fazer sessão de costas aí. E aí. Isso daqui só tem campeão, mano. Só o quebrador de recorde. Tem a manutenção do carro, tem tudo isso que tem que achar. O carro não vai estar correndo, mas pode ser. Hoje não tem manutenção, tem pagamento, mas também carrega mais gente. É que nem acumulado para o serviço, para a gente pegar isso, para a gente. Dentro de hoje, pô, era bem lá da ponta da praia. Pra descer aqui,
Aí ó, subscreva, deixa o like, compartilhe. Comece as notificações aí, né? Ative as notificações. Suporte o canal com as doações. Fim de semana para vocês, obrigado. Boa tarde, hoje Deus está nervoso comigo hoje.